tô super ansiosa. É, daqui a pouco eu vou estar ali em cima, né? Gente, eu tô muito ansiosa pra pegar esse bondinho pra conhecer a Peak Walk. E a gente vai se emocionar junto, porque realmente é muito louco. See you, honey.
Nossa. Você chegou? É o primeiro estágio dele. Tem que pegar lá. Sem palavras, é lindo demais. É uma sensação de amplitude, sabe? Uma coisa, você olha o infinito assim, essas montanhas, é maravilhoso. Das ist ja gut. Das ist ja gut.
Não, não, não.